Notícias, entretenimento, curiosidades, tudo isso em um só canal. Carlos Futebol VIP. Olha a chegada, Alexandro, ele é bom, olha só o gol que ele faz! Na raça até o final no Bavi, hein? Pelo jogo de ida da final do Baiano Sub-17, o Leão saiu atrás no resultado e com 2 gols do Alexandro, saiu com empate. A próxima partida será no sábado, dia 28, em Pituaçu. E a torcida está convidada para apoiar em busca do título, beleza? Deixar fotos na tela aí da partida. Um abraço, até a próxima e vamos, Leão!